Vamos lá. Fazendo a sua primeira. Boa, foca aí, ó. Começa a posição, que você não ganhar. Caça ela. Vamos lá, Jéssica. Tranquilo, Karina. Mantenha essa guarda aí. Fazendo o seu. Isso. Aê. Quebra essa postura dela que tem que ter. Olha essa lapela, hein? Olha essa lapela. Volta. O tempo inteiro, Karina. Quebra essa postura dela, vai. Vamos lá, Jéssica. Na tua. Na tua. Olha a virada. Forte a perna direita, forte. Postura. Postura. Começa. Vamos tirar essa pegada dela. Quebra isso, tem que quebrar essa postura dela aí, ó. Tá bem, Karina. Agora, história e quebra. Boa. Deu opção do triângulo, hein, Karina? Jéssica, aí dá pra passar, hein? Aí tá ótimo pra você. Usa aquela pegada dela lá. Aí, acredita, vai. Vai que tá na sua, acredita aí, vai, Karina. Acredita aí. Bora. Aperta o triângulo do lado de lá. Dá pra passar a perna direita por cima do ombro dela. Boa. Aquela passagem, Jéssica, aquela passagem. Vai. Olha esse braço. Olha esse braço. Olha esse braço. Bota pressão, Karina. Bota pressão. Olha esse braço. Boa, não solta. Não solta, Karina. Vamos lá, Jéssica. Vamos lá, reagindo. Descansa um pouco, boa, Jéssica. Vantagem, ó, parou. Não era pra descansar. Jéssica, agora, vamos lá. Agora. De novo. Agora. Aí, quebra, vamos lá. Postura, agora, faz a tua. Faz a tua, Jéssica. Faz a boa, tua. Boa. Vamos lá. Lapelinha. Vai logo. Vamos lá, rápido. Logo, rápido. Rápido. Boa. Vamos lá, boa. Rápido. Puxa o pé. Isso. Bota tudo, Karina. Aê. Não deixa ela matar. Não deixa. Põe tudo na fita. Na fita. Não deixa. Amarra a fita. Não deixa ela matar. Aí. Vai. Faz a tua. Pressão na cabeça dela. Abraça o pescoço. Vai, Jess. Abraça a cabeça. O braço direito. Baixa a cabeça. Abraça tudo. Baixa, vou baixar a cabeça. Abraça a cabeça e estrola o quadril. Vamos lá, garoto. Presta atenção no que eu tô falando. Vamos tirar essa pegada, afastar ela. É o quadril. O quadril dela não pode subir. Vamos lá. Não pode subir, Karina. Não pode. Vamos lá, Jéssica, tira essa pegada pra ver. Isso! Boa! Derruba o quadril dela, Karina! Derruba o quadril dela! Bora, Jéssica! Pressão lá! Vamos lá! Vai! Derruba de quadril! É por cima, você bora. Tem que ficar por isso. Cima! Isso, vai! Derruba continua! Não aí, para! É ótimo! Cara. Constância! Só que você precisa abraçar a cabeça dela agora, Karina! Então, derruba o quadril! Boa! Agora! Por constância! Cima. Não para! Faz a sua! Beleza. Faz a sua! Calmou, Karina! Faz a sua! Bota de novo a sua! Não deixa ela lutar! É o que você tá fazendo até agora! Vai! Aquela do meio! Vai, pô! Vai você, Jéssica! Você! Sua. Você! Vai! Agora vamos atrás! Vamos passar! Calmou. À frente! Vamos lá! Vamos passar essa frente! Não esquece, é isso. Não larga, incomoda.
Faz a sua puxada. Isso, isso. Não larga, não larga. Não larga. Olha, Jéssica, não, não desconecta. Não desconecta. Encurta, Jéssica, encurta. Isso. Encurta. Boa, Jéssica, isso aí. Isso. Que jogo é esse? Vai, vai, vai. Vai! Volta, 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 volta. Aê! Boa! Cuidado com esse quadril, Jéssica. É exatamente isso, já sabe. Vai, volta. Ela quer não fazer desconecta. A mesma coisa, Karina. Não desconecta. Afunda a mão no quadril dela, ela vai bater de novo. Não desconecta. Segura, não desconecta. Tenta abrir essa guarda dela aí que vai ficar melhor, Karina. Tenta abrir pra ficar melhor. Agora. Mistura o cotovelo. Volta. Tem que jogar. Ela quer fazer a mesma coisa, Karina. Ela vai bater vamos lá, Jéssica. Vamos lá, Jéssica. Vai ter que abrir essa guarda dela aí, ó. Abriu e embora com uma mão. Cotovelo fechado pra tomar a minhoca aí. Vamos lá, Jéssica. Vai, Karina. Ela tá com duas vantagens. Jéssica, 3,5. Vamos lá. Falta 3,5. Ela tem duas vantagens, Karina. Você não pode ser raspado. De jeito nenhum. Não pode. Vamos lá, vamos lá. Volta, volta, puxando. Volta puxando. Vai, meu Deus. Tem que puxar o quadril dela aí. Vai, no seu puxa. Isso, bravo. Vai, vai. Vamos inverter pra aqui. Tem que forcar. Vamos lá. Aí, postura. Vai, vai, vai. Volta. Tira o pé do bicho. Agora, agora. Agora. Faz a sua. Vamos lá, faz a sua. Ótimo. Posturado o tempo inteiro. Faz a sua, continua fazendo a sua. Continua. Continua, Jéssica. Bota no chão o quadril dela. Boa! Se você conseguir dar mais importância, vamos lá, Jéssica. É melhor vamos lá, Jéssica. Tem que dar um sprint, cara. Tranquilo. Vamos lá. As duas mãos na frente. De novo, de novo. Não deixa o pé no piso, gente. De novo. Postura. Postura tudo. Postura tudo. Puxa. Puxa. Tudo. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Vamos de novo. Aí, agora. Não larga, não larga. Não larga. Não larga. Vai pra cima. Vai pra cima. Bora. Vai pra cima. Vai. Boa! Fazendo a virada. Fazendo a virada. Vamos, vamos. Vamos. Vai pra cima. Aê! Cadê o nosso corpo? Que isso? Pô, oh, que isso? Pode parar nela. Bora nessa meia. Que isso? Só foi vontade. Bora, Jéssica. Falta dois. Bora, Jéssica. Bora, abraça a cabeça dela, carinho. Abraça a cabeça bora, dela. Jéssica. Olha essa força aí. Carinha. Bora, Jéssica. Tá parada, ela tá parada. Bora. Vamos reagir, Jéssica. Seu ombro. Bora, Jéssica. Seu ombro. Isso, agora abaixa o quadril. Vamos, vamos. Isso, encurta, encurta. Sanfona aí. Ótimo. Encurta pra sanfonar. Encurta pra sanfonar. Falta um minuto e meio, Karina. Encurta. Fica lá, abraça encurta pra sanfonar. Boa, boa, boa. Boa. Faz a sua. Faz a sua. Faz a sua, Jéssica. Faz a sua de novo. Faz a sua. Isso. Faz a sua. Faz a sua. Vamos de novo. De novo que vai dar. De novo que vai dar. Puxa com tudo. É agora, vai. Bora. Bora. Força. Puxa. Não para, não para. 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 Dois minutos. Vai só pegada. Agora, vai. Vai. Vai só pegada. Boa. Vai. De novo. Jogando de novo. Não. De novo. Liga. Vai. Eu vou ligar de frente. Bora, Jéssica. Vamos raspar aí, cara. Aquela raspagem. Aquela, boa, vai, vai, costas, vira, cara. Vira, aí, controla a luta, vira, controla a luta, vira, a luta. Não deixa eu ela voltar, controla, olha a perna, olha a perna, isso, controla a perna, toda a pegada, carinho. Vamos, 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 agora, direita, vai, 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 controla a luta, Jéssica, controla, Jéssica, não esquece de controlar essa perna, 35 segundos, vamos lá, carinho. Vamos lá, vamos lá, isso, isso, controlou, agora, agora, Jéssica, controlou, vai, Bruno, vira, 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 vai pra cima, vai pra cima! Vira! Vira! Não para! Não para! Não para! Não para!
Não para, vai pra cima dela! Não para! Não para! Vai pra cima dela! Não para! Não para! Vai pra cima! Continua! Bora, Jéssica! Boa, Karina! Top! Boa, Karina!